essa é a taxa de letalidade do Ghostface e, como você pode ver, não é nada impressionante, mas ainda assim ele é um dos killers mais escolhidos pelos jogadores. Então, você já se perguntou o que faz ele ser tão amado? Bem, saca só esse jumpscare, Chablauzinho. Essa é uma das técnicas mais utilizadas nos filmes de terror clássicos e consiste em alguma coisa que vai te dar um susto e fazer você pular da cadeira, sacou? Se você teve uma boa infância, você reconhece esse vídeo aqui e talvez até esse joguinho aqui. E em ambos desses casos, você termina com um trauma e uma amizade perdida. Mas no Dead by Daylight, o jumpscare veio no formato de dois killers que têm a capacidade de ficar sem raio de terror. Ou seja, você não vai escutar ele vindo e vai tomar um susto que vai te fazer pular da cadeira e gritar fininho igual o Ryan Gosling em Nice Guys. Ótimo filme, by the way. Mas Profits, o que tem de divertido em ter um ataque do coração? Isso é um assunto sério. Milhões de famílias sofrem todo ano. Chablauzinho, você não entendeu. A diversão não é apenas o momento do pulo, mas tudo antes e depois dele. Quando você sabe que é um killer furtivo, vai ficar aquele clima tenso de suspense e tensão. Não saber onde o assassino está e quando ele pode vir, adiciona uma camada a mais no jogo que o deixa mais parecido com um filme de terror. Isso caso os sobreviventes não tiverem se comunicando e dizendo: "Ei, faz o gerador aí que o Ghost Boy está comigo", pois aí acabou a imersão. Boa parte da diversão de jogar com e contra o Ghost Boy é a imersão que ele adiciona numa partida. O fato dele ser um killer fraco que pode mudar o jogo rapidamente é emocionante e bem divertido. Ele é um caso especial, onde uma adaptação não tão fiel assim pode ser ainda melhor do que uma adaptação perfeitamente fiel, e essa é a deixa pra gente falar um pouquinho do Myers. A encarnação do mal é provavelmente a melhor adaptação da Behavior de longe. Ele é um stalker, então dentro do jogo, seu poder aumenta ao encarar os sobreviventes. Ele não tem raio de terror no Tier 1 para ter momentos de jumpscare, e no Tier 3 ele fica implacável. Parece que a Behavior só pegou mais dos filmes e jogou dentro do reino da entidade. Até os addons, de certa forma, explicam algumas coisas do filme. Por exemplo, o Myers de espelho, ele pode ver pela parede e ele não tem raio de terror, o que explica por que ninguém nunca vê ele chegando e por que ele sempre está bem posicionado nos filmes. E a lápide é simplesmente o Myers sendo o Myers e matando o sobrevivente ao invés de jogar o jogo besta da entidade de botar nos ganchos. O que, se você me perguntar, é muito a cara dele. Porém, algumas pessoas argumentam que pelo poder do Myers ser muito fiel à obra original, isso faz ele ser meio fraco e depender demais de addons. Além disso, poder dificultar um rework no seu poder por correr o risco dele não ficar tão similar aos filmes, o que é um dos motivos para você querer comprar ele. Então, o que é que eu quero dizer com isso? Simples, Chablauzinho. Pelo fato do Ghostface não ser uma adaptação tão fiel assim, isso faz ele ter uma maior liberdade para sofrer mudanças. Até porque ele nem é o mesmo Ghostface dos filmes, como a gente já explicou nesse vídeo. Mas similar ao Clark Kent, o Ghostface tem uma kryptonita, mapas abertos ou qualquer um que tenha olhos. Calma que eu explico, Chablauzinho. O Ghost Boy, ele possui um modo furtivo que precisa ser ativado apertando seu botão de habilidade primária. Ele fica sem raio de terror e ganha a capacidade de stalkear os survivors. Caso o stalk seja feito inclinado, vai demorar cerca de 2,5 segundos, e caso seja de pé, demoram 5 segundos para stalkear completamente um sobrevivente. E quando totalmente stalkeado, o sobrevivente vai ficar 60 segundos exposto e vai cair com um único hit, pois esse é o significado de exposto, para quem não sabe. Mas é aí que vem a parte interessante. Para evitar ser exposto, o sobrevivente precisa olhar na direção do killer por 1,5 segundo com o objetivo de revelar ele. E isso obriga o fantasminha a ficar 20 segundos em cooldown até ele poder usar o seu Night Shroud novamente. Só que tem um problema, Chablauzinho. O sistema de revelação é bugado desde que ele lançou, fazendo o Ghostface ser revelado rápido demais ou ser impossível de revelar ele, e quase que não tem um meio termo. Antigamente, a situação era ainda pior, pois o Ghostface tinha os mesmos problemas de ser revelado rápido, só que caso o sobrevivente estivesse com a tela esticada, o Ghost Boy conseguia ser revelado através da parede. Sim, caso a parede fosse baixa o suficiente pro Ghostface ser visto, ele poderia ser revelado sem nunca nem ver o survival. O que era ao menos um pouquinho desencorajador caso você fosse um Ghost Man. Another example of stretch res against Ghostface. If I am behind this wall, I can barely see him. I can barely see him, but I definitely cannot reveal him. However, with stretch res, there you go. You can be revealed by people from behind walls. Mas felizmente, a Behavior removeu totalmente a tela esticada antiga e isso não é mais um problema. Prevejo algumas pessoas com raiva só de lembrar disso. Mas não é culpa minha, Chablauzinho. Eu só sou o mensageiro, não atiro no mensageiro. Enfim, já bastava a exposição durar 20 segundos naquela época. Ser revelado por cima do muro é de cair o c*** da bundinha. Dito isso, mapas abertos são um problema pro Ghostface, principalmente em geradores com muita visibilidade, já que não só você vai ver o Ghostface vindo, como você ainda vai
vai revelar ele rapidinho e transformá-lo num killer de M1. E essa inconsistência no sistema de revelar, como também a dependência de mapas, são dois motivos que sempre me fizeram ter uma aversão ao Ghost Boy. Porém, não só os dados apontam que ele é muito jogado, como também muita gente mesmo ama esse killer, a um ponto que pra mim não fazia sentido. Eu me perguntava, será que é majoritariamente por causa de um efeito nostálgico de poder jogar com um personagem, ou eu deveria dizer, um manto tão clássico e carismático que simplesmente as pessoas ignoram os negativos do personagem? Essa frase é muito longa, eu não sei como eu falei ela. Talvez isso seja parte do processo sim. Chablauzinho, eu lembro quando eu comprei o Nemesis simplesmente por lembrar de ver o meu amigo jogando Resident Evil 3 quando eu era criança. E imediatamente eu tive uma imensa nostalgia. Porém, quando o Nemesis chegou no jogo, eu acho que eu joguei talvez por uma semana com ele e depois eu voltei pros killers que realmente me divertiam. E essa é sempre a palavra-chave. O Ghostface é muito divertido. Dá jumpscare nos sobreviventes e imaginar que do outro lado da tela alguém tremeu a bundinha. É tão satisfatório que vale a pena a partida inteira. O sistema de revelar pode te atrapalhar. Beleza, você pode virar um killer de M1. Beleza, mas nada importa, pois você é o único killer que consegue dar T-Bag na mesma velocidade que um sobrevivente. Chupa, Pig. Mas você deve estar pensando, ah, quando alguém chama um killer de divertido, geralmente é só pra não dizer que ele é fraco. Mas aí eu vou te refutar, Chablauzinho. O Wesker é divertido e forte. O Blight é divertido e forte. O Ghostface é divertido. Tá certo, Chablauzinho, o Ghostface não é um dos killers mais fortes, mas isso não quer dizer que nós não temos jogadores mais competitivos sendo atraídos por ele. Muito pelo contrário, a dificuldade de certos bonecos atrai os caras mais sadomasoquistas que existem, um bagulho meio jogador Souls-like. No Brasil, por exemplo, nós temos o LZ Ghostface que em mapa fechado e contra time SWF, o cara brilha. Não só o Ghostface é fácil de aprender, o que atrai os jogadores mais iniciantes, como é necessário um bom conhecimento de mapa e estratégia pra jogar com ele, já que em mapa mapas abertos, você vai ter que se virar nos 30s e ter uma boa leitura de jogo. O Ghost Boy é pra todo mundo, ao mesmo tempo que não é pra todo mundo, né? Porque gosto é gosto. Ah, Chablauzinho, pausa no vídeo porque eu esqueci de uma coisa. Tem o fato de que ele acabou de ser buffado num dos últimos patches. Esse patch já foi algumas semanas atrás, mas o pessoal tá descobrindo agora, provavelmente. Então esse é um dos motivos que ele tá sendo mais jogado também. Ah, e tem o fato de que eu mudei de microfone e eu tô descobrindo a configurar ele. Não precisa dizer nos comentários, eu sei que tá com áudio meio esquisito. Voltando pro vídeo. E por último, o motivo mais óbvio, quase todo ano a gente tá tendo um filme novo de Scream, então mesmo que não seja exatamente o mesmo personagem, Ghost Boys nunca saem de moda. Não tem pra onde correr, Chablauzinho, com o passar dos anos, você ainda vai continuar vendo vários e vários deles nos seus lobbies. Então, no fim das contas, ele é balanceado, divertido se jogar com e contra, ele pode dar T-Bag, ele tem um teto de habilidade decente, ele tem insta-down, é estiloso, e eu já falei que ele pode dar T-Bag. Mesmo com alguns poréns bizonhos, como ele poder ser revelado rápido demais, até por sobreviventes enganchados. Eu tenho que admitir que após jogar mais com ele, pra fazer esse vídeo óbvio, agora eu entendo porque os jogadores amam tanto ele. Nem todo killer precisa ser o mais forte do jogo, e assim nós teremos uma boa variedade de killers e algo pra todo mundo. Amar o Ghostface agora eu entendo, mas e hatear a Adriana? Será que é justificado? É o que discutimos no vídeo que tá na sua tela agora. Beba sua água com seus vegetais e nunca deixe essa pessoa maravilhosa.